Hoje vamos jogar um jogo de esconde-esconde. Vou contar até 10 e vocês se escondem, eu prometo não vou espiar. Prontos ou não? Aqui vou eu, aqui vou eu, aqui vou eu. Prontos ou não? Aqui vou eu pra encontrar cada um de vocês. Aí está você, escondendo-se atrás da parede. Você é o último que encontrei, é sua vez pra encontrar todos nós. Prontos ou não? Aqui vou eu, aqui vou eu, aqui vou eu. Prontos ou não? Aqui vou eu pra encontrar cada um de vocês. Hoje vamos jogar um jogo de esconde-esconde. Vou contar até 10 e vocês se escondem, eu prometo não vou espiar. Prontos ou não? Aqui vou eu, aqui vou eu, aqui vou eu. Prontos ou não? Aqui vou eu pra encontrar cada um de vocês. Os meus 3 violinistas. O velho Rei Cole era um bom monarca era ele. Pediu seu clarinete, pediu sua tigela e pediu pelos seus 3 violinistas. Cada violinista com violino, um violino com cada um deles. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. O velho Rei Cole era um bom monarca era ele. Pediu seu clarinete, pediu sua tigela e pediu pelos seus 3 violinistas. Cada violinista com violino, um violino com cada um deles. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. Oh, meus violinistas, toquem outra vez! O velho Rei Cole era um bom monarca era ele. Pediu seu clarinete, pediu sua tigela e pediu pelos seus 3 violinistas. Cada violinista com violino, um violino com cada um deles. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. O velho Rei Cole era um bom monarca era ele. Pediu seu clarinete, pediu sua tigela e pediu pelos seus 3 violinistas. Cada violinista com violino, um violino com cada um deles. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. E ninguém é melhor, não há comparação com o Rei Cole e os seus 3 violinistas. Tick, tick, tock, tick. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateu 1 hora, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateu 2 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram 3 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Tick, tock, tick. Tick, tock, tick. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram 4 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram 5 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram 6 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Tick tock, tick, tick tock, tick. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram a 7, 8, 9, 10, 11. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateram 12 horas, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Hickory Dickory Dock. O que foge pergunta ao relógio. Você me assusta, eu vou embora. Hickory Dickory Dock. Tick tock, tick, tick tock, tick. Hickory Dickory Dock. Ao relógio o ratinho subiu. Bateu 1 hora, ele foi embora. Hickory Dickory Dock. Este porquinho foi ao mercado, este porquinho ficou em casa. Este porquinho comeu rosbife, este porquinho não comeu nada. Este porquinho chorou uau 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 a caminho de casa. Este porquinho foi ao mercado, este porquinho ficou em casa. Este porquinho comeu rosbife, este porquinho não comeu nada. Este porquinho chorou uau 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 a caminho de casa. Este porquinho foi ao mercado, este porquinho ficou em casa. Este porquinho comeu rosbife, este porquinho não comeu nada. Este porquinho chorou uau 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 a caminho de casa. Este porquinho foi ao mercado, este porquinho ficou em casa. Este porquinho comeu rosbife, este porquinho não comeu nada. Este porquinho chorou uau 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 a caminho de casa. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. E Bingo era o seu nome. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. I-N-G-O, I-N-G-O, I-N-G-O. E Bingo era o seu nome. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. NGO, NGO, NGO. E Bingo era o seu nome. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. GO, GO, GO. E Bingo era o seu nome. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. Oh, oh, oh. E Bingo era o seu nome. Um agricultor tinha um cachorro e Bingo era o seu nome. E Bingo era o seu nome. Oh, nós amamos comer vegetais, não é? Vegetais, vegetais, nós amamos vocês. Como as abelhas amam mel, nós amamos vocês. Gostamos de doces e de gelados também. Mas se comermos vegetais, ficamos felizes também. Vegetais, vegetais, nós amamos vocês. Como os ratos amam queijo, nós amamos vocês. Gostamos de compota e de morangos também. Mas se comermos vegetais, ficamos felizes também. Vegetais, vegetais, nós amamos vocês. Como os peixes amam água, nós amamos vocês. Gostamos de bananas e de chocolate também. Mas se comermos vegetais, ficamos felizes também. Vegetais, vegetais, nós amamos vocês. Como as aves amam o céu, nós amamos vocês. Gostamos de hambúrgueres e de batata frita também. Mas se comermos vegetais, ficamos felizes também. Pobre Humpty Dumpty, ele está sempre caindo. Humpty Dumpty sentou em um muro. Humpty Dumpty caiu no chão duro. E todos os homens e cavalos do rei não conseguiram juntá-lo de novo. Humpty Dumpty sentou em um muro. Humpty Dumpty caiu no chão duro. E todos os homens e cavalos do rei não conseguiram juntá-lo de novo. Humpty Dumpty sentou em um muro. Humpty Dumpty caiu no chão duro. E todos os homens e cavalos do rei não conseguiram juntá-lo de novo. Humpty Dumpty sentou em um muro. Humpty Dumpty caiu no chão duro. E todos os homens e cavalos do rei não conseguiram juntá-lo de novo. Joãozinho, o que você está fazendo? Joãozinho, Joãozinho, sim, papai. Comendo açúcar, não, papai. Contando mentiras, não, papai. Abra sua boca, ha, ha, ha. Joãozinho, o que você está fazendo? Joãozinho, Joãozinho, sim, papai. Comendo açúcar, não, papai. Contando mentiras, não, papai. Abra sua boca, ha, ha, ha. Oh, a minha boneca está doente. Não se preocupe, deixe eu ver o que passa com ela. A Dona Molly tinha uma boneca que estava doente. Ela então chamou um médico que veio a correr. O médico chegou com a mala e chapéu e bateu a sua porta fazendo knock knock. Ele olhou para a boneca e abanou a cabeça. Ele disse a Dona Molly para colocar na cama. Receitou comprimidos para ela tomar. Regressarei pela manhã com a conta pra pagar. Oh, a minha boneca está doente. Não se preocupe, ela vai ficar como nova. A Dona Molly tinha uma boneca que estava doente. Ela então chamou um médico que veio a correr. O médico chegou com a mala e chapéu e bateu a sua porta fazendo knock knock. Ele olhou para a boneca e abanou a cabeça. Ele disse a Dona Molly para colocar na cama. Receitou comprimidos para ela tomar. Regressarei pela manhã com a conta pra pagar. só, veja que aranha tão linda! A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo, e a Dona Aranha continua subindo. A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo, e a Dona Aranha continua subindo. A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo, e a Dona Aranha continua subindo. A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo, e a Dona Aranha continua subindo. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Oh, está chovendo! Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora, Joãozinho quer brincar. Chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora, Joãozinho quer brincar. Vai e não volte mais cá. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora, papaizinho quer brincar. Chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vá embora, volte uma outra hora, mamãezinha quer brincar. Chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Irmãozinho quer brincar, chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Irmãzinha quer brincar, chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Nenenzinho quer brincar, chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vai embora, volte uma outra hora. Joãozinho quer brincar, chuva, chuva, vá embora. Chuva, chuva, vá embora. Vamos todos começar a remar. Vou remando meu barquinho assim. Rio acima, rio abaixo, é um sonho pra mim. Vou remando meu barquinho assim. Rio acima, rio abaixo, é um sonho pra mim. Vou remando meu barquinho assim. Se você vir um crocodilo, não esqueça de gritar. Vou remando meu barquinho assim. Se você vir um crocodilo, não esqueça de gritar. Vou remando meu barquinho assim. Rio acima, rio abaixo, é um sonho pra mim. Vou remando meu barquinho assim. Rio acima, rio abaixo, é um sonho pra mim. O velhinho jogou um, jogou knick-knack no meu dedo, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou dois, jogou knick-knack no sapato, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou três, jogou knick-knack no joelho, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou quatro, jogou knick-knack nesta porta, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou cinco, jogou knick-knack na colmeia, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou seis, jogou knick-knack nos meus galhos, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou sete, jogou knick-knack lá no céu, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou oito, jogou knick-knack no portão, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou nove, jogou knick-knack nas minhas costas, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. O velhinho jogou 10, jogou knick-knack outra vez, é o knick-knack, paddywhack, deu o salcão e pra casa foi rolando. Oh, veja aquelas estrelas, não são lindas? Brilha, brilha, estrela. se brilhar lá no alto, flutuando como um diamante brilhando. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Quando o sol desaparece, nada mais ele ilumina. Então você começa brilhando, toda noite iluminando. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Viajante no escuro agradece esse seu brilho. Agora sabe o caminho, porque sua luz o conduz. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lá no céu escuro você está, e da janela vejo brilhar. Nunca, nunca fecha o olho, até o sol nascer de novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. É sua luz que ilumina o viajante enquanto caminha. Não sei bem o que será, mas quero ver você brilhar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lá no alto, flutuando como um diamante brilhando. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. A coruja faz hu, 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 Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim senhor, três sacos de lã. Para o mestre, pra senhora também, e para o menino que vive mais além. Meme, ovelha negra, tem alguma lã? Sim senhor, três sacos de lã. Para o mestre, pra senhora também, e para o menino que vive mais além. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Cinco patinhos foram nadar além nas montanhas pra brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só quatro patinhos voltaram de lá. Quatro patinhos foram nadar além nas montanhas pra brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só três patinhos voltaram de lá. Três patinhos foram nadar além das montanhas pra brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só dois patinhos voltaram de lá. Dois patinhos foram nadar além das montanhas pra brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só um patinho voltou de lá. Um patinho foi nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou coá, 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 e todos os patinhos voltaram de lá. Nós somos a família dos dedos. Papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai?